Vereador denunciado da vez é o Mazinho, do PSC. Nós noticiamos a prisão dele aqui no MG2, mas só ontem o GAECO, Grupo de Atuação Especial de Combate ao Crime Organizado, apresentou denúncia contra ele. Vamos lá. Segundo o Ministério Público, Mazinho ficava com parte do salário de seus assessores e de servidores indicados por ele a cargos na Prefeitura de Ipatinga. Esses valores variavam de R$ 500 a R$ 4.500. Esse dinheiro era usado para custear tanto gastos do próprio gabinete quanto gastos pessoais. Nós tentamos contato com a defesa do vereador, mas não conseguimos. Além do Mazinho, o Anderson Gandra, do PSC, Luiz Márcio, do PTC, Rogério Antônio Bento, ex-PSL, e Paulo Reis, do PROS, estão presos por envolvimento no mesmo crime. Já José Geraldo de Andrade, do Avante, pagou fiança e foi solto. Samara? Obrigada, Matheus, pelas suas informações. Ótima noite para vocês.